your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together. It's you and I.
empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que estejam todo mundo bem, tá? Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo por aqui ou nova e ainda não me conhece, prazer, tá? Meu nome é Valéria, seja bem-vinda ao nosso canal. Meus amores, se você também não é inscrito no canal, já te convido para se inscrever, curtir, compartilhar e também não esqueça de ativar o sininho das notificações, porque assim é muito importante, porque você não perde nenhum vídeo meu, tá bom? Por aqui, meus amores, eu vou divulgar o canal da minha sobrinha, Mayara, mãe de três, tá? Vão lá no canalzinho dela, diga que veio pelo meu canal, Valéria Leia Vlogs. Gente, ela faz vlog, faxina, rotina, né? De tudo um pouco, ela posta lá no canalzinho dela, tá? Espero que vocês gostem, vou deixar a menção do canal, o arroba do canal dela, lá na descrição do vídeo, espero que vocês gostem, tá bom? Então, meus amores, por aqui eu vou atualizar vocês o que é que está acontecendo aqui em casa, né? Passei mais ou menos 5 dias aí sem postar vídeo aqui no canal. Mas quando tá a intensidade, né, do dia a dia, a gente fica assim mesmo, sem colocar vídeo, né? Não é que eu não tenho vídeo já gravado, já tenho, gente, tá? Então vou por aqui mostrar a vocês o que aconteceu, o que é que tá acontecendo por aqui, em casa, tá? Bom, meus amores, por aqui é só pra atualizar, né? Então o que é que eu vou mostrar pra vocês? A porta, né, como vocês sabem, foi fechada, né? Hoje meu irmão possivelmente vai colocar cerâmica ou não, né? Mas tem coisa pra ser feita hoje. Aí, por isso que eu só varri aqui, ó. Também tem bastante roupa pra me lavar. Tem essas roupas e tem as roupas também dos quartos pra me tirar. E também o tanquinho já quebrou. Não sei o que acontece, tá? Já veio com problema o tanquinho da minha cunhada e ele quebrou. E eu tô lavando na mão. Aí, por aqui, gente, ó. Minha cozinha tá limpa. Eu lavei, né, o chão ontem à noite. Achei melhor lavar à noite, né? Tava muito sujo por aqui. Aí eu lavei. Aqui eu tô fazendo um cafezinho, ó. Um cafezinho. Aqui é de manhã, tá? O pessoal tá todo mundo dormindo. Aí aqui, gente, ó. Eu já organizei aqui a bancada. Deixei tudo bem limpinho. Lavei os pratos, deixei ali. Depois eu vou guardar. Aí por aqui, meus amores, ó. Esqueci de falar pra vocês. O rapaz veio da energia, tá colocando já energia, ó. Aqui são os pendentes, né, que eu vou colocar ali, que eu ia colocar no quarto, só que vocês disseram que o pendente ia ficar muito bonito na cozinha, porque ia combinar com a cozinha, porque ela é preta e branca, tá? Então, o que acontece? Eu vou colocar os dois pendentes aqui preto, né, e pra ligar e desligar, eu vou colocar uma tomada ali, tá? Um interruptor. Aí, por aqui, meus amores, ó, ele já colocou as tomadas, ó, de toda a cozinha. Ele já colocou todas as tomadas. Tem lá na frente também. Tivemos que tirar a geladeira, né? Aí ficou assim, tá? Tá tudo bem com energia por aqui, né? Ainda não... Na verdade, gente, ele tá ainda atualizando, né? Fazendo a colocação dos fios, tá? Depois que ele vai ligar... Aí, o que acontece? Aqui, ele ainda não colocou energia, porque essa energia que eu fiz, né? Que tá esses fios aqui em cima. Ele ainda não colocou energia por aqui. Ele só colocou até aqui, ó. E desse fio pra cozinha, né? E também no quarto da minha cunhada, tá? Eu não posso abrir porque ela tá dormindo, tá bom? Aí, aqui, ó, também ele colocou o fio, ó, que vai pro jardim de inverno. E vai ter um pendente aqui também, tá? Então, aqui também, ó, ele já colocou a fiação pra ter a tomada e também o interruptor, né? Aí, aqui, vou deixar uma lâmpada aqui no jardim de inverno pra ficar bem bonitinho, né? Com a lâmpadazinha verdezinha. Aí, eu sei que quando terminar o jardim de inverno vai ficar muito bonito, tá? Aí, então, por aqui, meus amores, ó, pra atualizar a energia, o que acontece? Ele só fez a energia daqui pro quarto da minha cunhada, né? E aqui na cozinha. Tá? Então, ainda falta aqui na sala, que aqui ainda vai ter
Vou colocar umas quatro lâmpadazinhas aqui, ó. Aí vai ser dois interruptor, um interruptor para duas lâmpadazinhas e outro interruptor para duas lâmpadas, que vai ser ligado aqui, ó. Né? Para ligar e desligar. Também vai ter uma lâmpada lá em cima, né, na escada, né? E ainda falta o meu quarto, tá, gente? E o banheiro. Vai ficar muito bom aqui a energia, tá? Por aqui, meus amores, ó. O que acontece? Deixei tudo bem limpinho aqui, ó. Tudo organizado, né? Aqui é a frente da minha casa, gente. Deixa eu mostrar direitinho para vocês, que eu não sei se tem muita gente chegando novo por aqui, né? Quem tiver já vai ver como é aqui a frente da minha casa, tá? Não tinha essa porta dá acesso a uma sala, né? Que é pro meu quarto. Aí aqui, ó, deixei bem arrumadinho, varri, né? Tem ainda esse balde aqui para colocar no lixo, que é de lixo, né? Deixo sempre essa mesa aqui para não ocupar espaço lá dentro. Tem aqui esses sapato, sandália, né? Que isso é normal, né, gente? E as minhas plantas ainda tá aqui, porque eu tô ainda tentando ver onde é que eu coloco essas plantas, porque eu não posso colocar no sol, tá? Aqui, gente, ó, tá. Vai faltar água, né? Essa semana. Aí o pessoal aqui da água já disse a gente que ia faltar água, né? Como a gente paga, né? Lógico que eles têm que explicar a gente. Aí o que acontece? Colocamos essa caixa aí, esse botijão aí. Já enchemos, tá cheio de água. Essa caixa aqui também tá cheia. A caixa lá em cima tá cheia, ó. Também, ó, coloquei a água, né? Mostrei aí pra vocês. Coloquei água da rua pra encher a caixa. Tá enchendo, maravilhoso, tá? Usei também essa escada aqui, vou ter que colocar lá pra cima. E aqui, ó, as plantinhas que a minha mãe me deu, eu plantei, gente. Eu não sei se é porque tá muito quente, se tá recente porque eu plantei. Mas eu tô com vontade de dar uma cortada aqui nessas roseiras aqui, ó. Porque é desse planta assim que vai dar certo. Mas tá recente que eu plantei, mas tá bem sequinha. Essa de aqui também, não sei se é porque não se adaptou aqui no barro, né? Mas é areia de construção embaixo, tá? Aí por aqui, ó, limpei tudo, como vocês viram, né? Meu quintal, parece que meu quintal tá ficando pequeno. Mas é assim mesmo. Gente, os pés de tomate, a minha irmã tem um passaporte e eu dei mais de 10 quilos, gente, de tomate. Mas olha que lindo. Os tomates. E para quem tem passaporte, o tomate já tá bom, verde, né? E eu gosto de tirar verde, gente. Tem bastante, ó, bastante mesmo. Eu já tenho até que tirar para mim também, né? Porque eu tiro no dia a dia, né? Vamos supor que eu vou precisar, aí eu tiro, tá? Ó, são bastante tomate mesmo. E aqui, gente, ó, o pé de chuchu. Ó, meu pé de chuchu. Eu não sei se isso é normal, né? Mas tá ficando amarelado aqui, ó. Tá ficando amarelado, não entendo, né? Aí aqui eu ganhei essas duas luminárias aqui, ó. Não sei como é que se diz, né? Isso aqui é a cuba, né? Da luminária. Eu ganhei essa e essa daqui. Eu achei bem fraquinha, né? Mas eu vou ver se eu consigo colocar em algum canto, tá? Aqui tem a minha rosa do deserto. Gente, e é isso, tá? Aqui tá assim, ó. Tudo bem limpinho, organizado. Pela manhã, gente, viu? Isso aqui é pela manhã, é uma honra. Tirei também, ó, a janela, né? E eu vou colocar essa janela, gente, tava ali naquele quarto ali, ó, naquela portinha. Já mostro já a vocês. Vou colocar a janelinha lá em cima no quarto de visita, tá? Aqui no quarto, ó, aqui no banheiro, eu lavei, né, ontem. Deixei tudo bem limpinho, ó. Deixei tudo bem limpinho. Limpei até as paredes, gente, ó. Deixei tudo bem limpinho aqui. Né? E tá aqui assim, tá, gente? Agora eu vou mostrar a vocês, sabe o que? As cerâmicas que chegou. Aí por aqui, meus amores, ó. As cerâmicas, né? Porcelanato, gente, ó. Olha que lindo. Dá até pra me ver. Esse porcelanato aqui, gente, ele é branco, né? Tipo A. E ele é dessa marca aqui, deixa eu mostrar a vocês. É Tecnogreps. É esse nome aqui, gente, tá? Então, 1 metro dessa cerâmica foi R$ 75, tá? Então, o que acontece? Veio três pedras dessa aqui, duas faltando e uma quebrada, né? E se você for contar, ela é 58 por 58, três dá quase 1 metro, né? Então, fui lá trocar, tá? Fui lá trocar e tô esperando ainda a caixa para poder fazer o reembolso da caixa. Aqui são as cerâmica branca, né, que é da parede. Ainda falta, não, a gente já pegou, né? Faltava três caixas, a gente foi lá pegar, tá bom? Ela é branca, ó. Aí vai combinar bastante, porque vai ficar tudo branco.
No branco no chão. Gente, ela é tão branca que olha pra isso. Chega a dar um tchan. Ela é branca e também a da parede é branca, né? Aqui tem os tijolos que eu tô pensando em fazer uma casinha pra Mel, né? Esse aqui também é o cimento para fazer o reboco. A cadeira ainda tá aqui, que eu ainda vou entregar, ainda tá aqui essa cadeira de banho. E, gente, ó, essa cerâmica é a da parede, né? Ó como ela é branca. É tipo A também, tá? É tipo A, ela é da ponte, ó. Ela é da ponte. Essa cerâmica é a da mesma cerâmica que eu tenho aqui, né? Nas paredes, eu acho muito bom ela, porque além dela ter um brilho, né? Ela não tem. Como é que se fala? Não tem aquele negócio que fica a água, né? Não acumula água, não. Ela segura bem, porque ela é tipo A. Tá bom? Então, meus amores, por aqui, né? O material tá aqui. Eu também tenho areia debaixo dessa lona aí, né? Porque a gente tá trabalhando ainda na alvenaria, né? Aí eu tô precisando. Aqui a minha garagem, eu varri ontem. Ó, tô deixando bem organizado, gente. Tô mantendo, porque eu acho melhor manter. Quando o carro entra, o carro sai, aí fica essa sujeira aqui, ó. Normal. Sabe por quê, gente? Porque a minha rua, ela é de barro. Vou mostrar pra vocês, né? Ó, ela é de barro, ó. Aí, lógico que aonde vai passar o carro vai trazer areia para dentro de casa, né? Ó, que legal, gente. Minha rua é de barro, tá? Aí tem aqui, meus amores, ó. A gente arrumamos o portão, né? Como eu mostrei para vocês. Deixou o rapaz, né? Deixou essa abertura aqui, ó. Mas ele disse que essa abertura tem que comprar um material para poder cobrir, né? Para poder fechar. E eles, o que eles podiam fazer era só fazer a soldação, né? Então eles soldaram. Né? E a gente vai ter que comprar um material. Ele disse até o nome, até esqueci. Aí ele trocou também, ó, a fechadura, né? Que a fechadura tava quebrada. Aqui, não tava conseguindo abrir o portão, a janela, né? Então tá abrindo direito. Esse aqui também, ó. Ele desempenou essa janela aqui. Aí ficou assim, ó. Aí dá pra abrir direitinho, ó. O portão ficou assim. Aí ele colocou esse material aqui. Ele cobrou R$ 400 para fazer esse serviço. Aí, deixa eu mostrar vocês aqui do outro lado. Por fora, né? Aí por fora o portão ficou assim, ó. Mas aqui embaixo, como vocês viram, era um buraco, né? Aí o portão ficou assim. Só falta só pintar, né? Aí ele disse que a gente colocasse aqui negócio que é para ferrugem, né? Esqueci o nome. É arcação, esqueci o nome. Aí a gente vai pintar de preto de novo. Mas eu acho que ficou bom, sabe, gente? Era um buraco aqui, né? Porque a umidade da água que eu tinha galinha, né? Aí quando eu lavava lá dentro, eu jogava água, aí caía aqui do lado. Aí danificou muito o portão. Aí agora ficou assim, ó. Eu acho que ficou bom, pelo que era antes. Aí por dentro ficou assim, ó. Vamos comprar o material, como eu disse a vocês, pra gente tá fechando essa abertura aqui, ó. Aí ficou assim. É bom que dá pra abrir as duas janelas, né? Aí eu vou. Agora não, tá, gente? Mas depois, né? Quando a gente comprar o material daqui, a gente vai pagar uma pessoa pra poder colocar esse material. E também pra lixar ele todinho e pintar. De preto também, né? Aí vai ficar bom. Eu estou parecendo uma louca, né? Então, quando alguém faz algum serviço aqui, né? Aqui em casa, eu já vou limpando, já vou organizando, gente. Às vezes não dá tempo, né, de mostrar a vocês. Que não é todo mundo, gente, que gosta de ser gravado, não, tá? Porque veio pessoas, né, aqui, o dos portão. Graças a Deus que não teve problema nenhum. Mas tem também um rapaz da energia que foi fazendo serviço, né? Que eu nem me toquei em gravar. Foi uma correria, gente, tá? E ainda eu nem tive tempo de perguntar ele se pode gravar, tá bom? Então, na próxima vez que ele vier, que ele disse que vai vir hoje, né? Até agora não veio ainda. É por isso que eu só dei uma varrida ali, porque não adianta a pessoa tá lavando, limpando. Porque também eu lavei ontem, né, gente? A minha cozinha e minha sala. Ontem à noite. Aí eles cortam fio, né? Bagunça e suja, né, gente? Então depois você tem que fazer a limpeza após o trabalho deles, né? Então, próxima vez, né? Vou pedir a eles para ver se eu posso gravar e vou mostrar para vocês, tá bom?
Por aqui, ó, já vou mostrar a porta, né? Quem colocou a porta foi eu e meu irmão. Gente, aqui do lado de cá, como é de barro, né? A rua. E tem muito, eu não tenho ainda o piso, né? Daqui do quintal. Então fica cheio de pó a porta, né? Ali, como eu lavei a sala e a cozinha, eu lavei a janela ontem à noite também, a janela e a porta, né? Essa daqui eu não lavei. Aí aqui, gente, ó, deixa eu mostrar a vocês. Aqui ficou a salinha, né? Ó, vou mostrar aqui a vocês. Isso aqui é roupa para dobrar. Essas roupas aqui no sofá, né? Eu vou mostrar só aqui como foi que ficou. Ficou bem claro, né? Meus bebês ainda tá dormindo ali. E ficou assim, tá, gente? A salinha. Aqui ainda falta ele rebocar, ó. Ainda falta rebocar lá de cá. Ele vai rebocar lá de cá essa parede, né? Aí é isso, tá, gente? É só fechar a porta, né? Dá uma claridade muito bom. Porque a porta, gente, ficou de frente pro quintal, né? Aí ficou legal. Meu esposo acabou de chegar, né? Que ele foi comprar argamassa, né? Que meu irmão. Ele já tá dirigindo, tá, gente? Que o meu irmão, ele vai colocar, né, gente? A cerâmica que eu disse a vocês, né? Que eu vou até mostrar, que eu não sei se vocês estão lembrados, né? Meu irmão vai colocar essa cerâmica aqui, ó. Dessa parede aqui, né? Se ele for colocar hoje, tá? Então, meu marido já foi ali comprar o material, né, da cerâmica para ver se ele coloca hoje, tá, gente? Porque tem bastante coisa, tem a janela, tem algumas coisas, tem o reboco, né, para fazer, mas o material já tá aqui, tá bom? Então, meus amores, por aqui, né, esse é meu vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se você já chegou até aqui no final do vídeo e ainda não é inscrito no canal, já te convido para se inscrever, curtir e compartilhar, tá, meus amores? Então, espero que vocês tenham gostado. Também vai lá no canal da minha sobrinha, tá bom, meus amores? É, vou deixar na descrição do vídeo o arroba do canal delas. Então, até o próximo vídeo. Tchau!